Olá amigos, tudo bem? Aqui Joel Pinheiro e esse é o seu canal Pecuária de Sucesso. Pessoal, estamos na semana da Terrena Água, uma feira tecnológica voltada para a pecuária. E o assunto de hoje, pessoal, é muito importante, principalmente para você que é um produtor de leite, quer agregar valor no seu produto. Então hoje nós vamos estar falando sobre queijo artesanal. E está comigo aqui o Felipe e o Anderson, os profissionais consultores da Emater. Tá? Então, boa palestra para vocês. Bom dia, pessoal. Meu nome é Felipe Castro, sou zootecnista, extensionista da Emater. Nós vamos falar hoje aqui sobre verticalização da produção de leite para aumento do lucro na atividade. Nós vamos dividir essa palestra em duas etapas. A segunda etapa vai falar um pouco mais de registro e o meu colega Anderson vai ser responsável por essa segunda parte. O foco dessa palestra hoje é o queijo Minas Artesanal, que é o nosso objeto de trabalho aqui na Emater, dentre outras atividades que a Emater realiza aqui no estado. Bom, o que é verticalização da produção de leite? É uma estratégia para se produzir o máximo dentro da propriedade. E o que é isso, né? Qual o máximo? Produzir o quê? Alimentação, seja volumosa, seja concentrada, a própria genética, e processar o leite, processar esse produto, transformar ele, seja em manteiga, iogurte, leite tipo A, e no nosso caso aqui, no queijo Minas Artesanal, né? Que nada mais é do que o queijo do nosso dia a dia, que a gente tem costume de consumir, que é produzido no nosso estado, em várias regiões. Aqui na nossa região do Cerrado Mineiro é o queijo Minas Artesanal do Cerrado, que nada mais é do que leite, sal, coalho e pingo. Então não tem outro ingrediente. O modo de se fazer o queijo Minas Artesanal, ele é conhecido e por mais de um século, né? Que veio junto com os portugueses. Portanto, não tem segredo no seu modo de produção. Só lembrando que o queijo Minas Artesanal, ele é produzido a partir de leite cru. Então, um leite que não sofre um tratamento térmico. Portanto, a gente precisa de uma matéria-prima de muita qualidade para ter um produto de boa qualidade. Então, para que verticalizar a produção? Para diminuir a influência de terceiros no processo produtivo e no produto, tanto na definição do que produzir, assim como no processo de comercialização. Então, o produtor fica com esse produto mais nas suas mãos. Ele pode escolher aonde comercializar, como comercializar e por que não, né? Até o preço, o valor dessa comercialização. Então é uma forma de agregar valor ao produto. Para ilustrar essa questão de agregar valor ao produto, eu trago aqui alguns dados, né? Uma forma bem simples de mostrar o custo de produção. Então isso aqui não é o preço pago ao produtor. Aqui na nossa região do Cerrado Mineiro, em média, né, o custo para se produzir 1 litro de leite é R$ 1,80. Então, para produzir 10 litros de leite, R$ 18. Por que eu usei esse valor de 10 litros? Que eu vou usar aqui como base, que é o volume de leite para se produzir uma peça de queijo Minas Artesanal, em torno de 1,1 kg, 1,1 kg, 1,2 kg, né? Então, para se produzir uma peça de 1,1 kg, 1,2 kg, eu preciso de 10 litros de leite, que custou R$ 18 para ser produzido. Para transformar esses 10 litros numa peça de queijo, eu vou gastar mais R$ 2. Isso quer dizer que uma peça de queijo de 1,1 kg, 1,2 kg, vai me custar ao todo R$ 20. Sendo que R$ 18 desse total foi para produzir o leite. Ou seja, por um custo muito pequeno, eu transformo 10 litros de leite num produto com um valor de comércio muito mais alto. Então, por quanto eu posso comercializar uma peça de queijo Minas Artesanal? R$ 40? R$ 50? R$ 60? R$ 100? R$ 150? Não há limites, na verdade. Então, a produção do queijo Minas Artesanal é, sem dúvida, uma forma de agregar valor a esse produto e tornar o produto mais valorizado no mercado. Isso eu estou considerando 10 litros para se produzir uma peça de queijo. E a nossa intenção é aumentar a qualidade do leite para que eu consiga maior eficiência e maior rendimento, ou seja, utilizar um volume de leite menor para produzir a mesma peça de queijo. Então, uma forma de se medir a qualidade do leite é a partir dos sólidos que ele contém. proteína e gordura, basicamente. Então o queijo nada mais é do que a proteína presente no leite que está coagulada, junto com uma porção de gordura, né, junto com minerais, vitaminas. Então quanto mais sólidos eu tiver, mais proteína e gordura eu tiver, mais qualidade tem o leite, maior rendimento na minha fabricação. E não é só através da composição química do leite que eu consigo medir a sua qualidade, né? A primeira coisa que a gente usa para medir qualidade de produto alimentício são os nossos sentidos. Então, ele precisa ter uma coloração característica do leite, o cheiro, o sabor. Além disso, tem que ter um produto livre de patógenos. O meu leite, nem o queijo, pode transmitir doenças para o consumidor, né? Tem que ser um produto inócuo e íntegro, livre de pesticidas, antibiótico, resíduo de medicamento, a qualquer tipo de adulteração. E hoje em dia o mercado também considera como um produto de mais qualidade aquele leite produzido a partir de vacas bem manejadas, com conforto oferecido, ou seja, com práticas que ofereçam bem-estar aos animais, né? E nunca esquecendo da sustentabilidade, da responsabilidade ambiental. Então a indústria paga mais, então bonifica o produtor de leite que produz, né, dentro de um manejo que confira um bem-estar, que trate os seus dejetos, por exemplo, também. Então essas são as formas de avaliar, né, a qualidade do produto leite. E aonde eu posso atuar para que o meu queijo tenha qualidade? Então, eu preciso de um rebanho saudável, né, livre de doenças, não só para o próprio rebanho, mas de doenças que possam eventualmente ser transmitidas via consumo desse produto. A minha higienização tem que ser muito bem feita, higienização de tetos tanto antes quanto depois da ordenha. Isso também envolve a higienização do maquinário utilizado, né, no caso de ordenha mecanizada. Envolve a limpeza do ambiente de ordenha, e não só do ambiente de ordenha, do local onde essas vacas descansam, onde elas permanecem. A gente não quer animais chegando sujo em sala de ordenha. Se a gente tem uma frequência muito alta de vacas entrando na sala de ordenha suja, tem coisa errada. A gente precisa fazer uma avaliação disso, né? Ou estão procurando uma forma de regular sua temperatura corporal, ou não tem local adequado para elas deitarem, né? Então isso é uma forma de contaminação do leite que a gente tem que evitar. Lembrando que o queijo Minas Artesanal é produzido a partir de leite cru, então a nossa matéria-prima tem que ser de qualidade para que origine um produto de qualidade. Bom, além dessas questões, né, a gente precisa ter uma rotina de ordenha. A rotina de ordenha é importante na qualidade do leite, as vacas adoram essa rotina. E a rotina não é só o horário, a manutenção dos horários de ordenha, mas do ordenhador, da forma como essas vacas são conduzidas, sem estresse. O estresse faz a vaca reter mais leite, maior retenção de leite, a gente abre mais espaço para mastite nesse animal. Pessoal, mastite, ela vai reduzir a produção de leite, vai diminuir o teor de sólidos no leite também, além de prejudicar a qualidade do queijo. Então a gente tem que prezar pela saúde da glândula mamária. Glândula mamária saudável, mais leite produzido, com maior teor de sólidos e maior rendimento. E falar que animais bem alimentados vão produzir leite de mais qualidade, consequentemente um queijo de mais qualidade, é chover no molhado, né? Nossos animais precisam ser bem alimentados. Essas questões higiênicas para obtenção do queijo de qualidade, elas não estão presentes só na ordenha, para dentro da queijaria também. Bom, para a produção de queijo Minas Artesanal, a gente não precisa de queijaria super luxo, nada disso. Mas a gente precisa ter uma queijaria limpa e com um processo de desinfecção bem feito. Então limpeza é uma coisa, desinfetar é outra coisa. A nossa queijaria tem que estar bem localizada, bem arejada, cercada para evitar a entrada de animais, de pragas, de moscas, enfim, né? Além disso, temos que usar água filtrada e clorada dentro da queijaria para lavagem de equipamento e material. E essa cloração é no nível de consumo de água humano. Esse é o nível da cloração da água dentro de uma queijaria. E a gente pode produzir os nossos próprios desinfetantes lá dentro para processo de desinfecção com água sanitária, por exemplo, que é material barato, né, e muito eficiente na hora de realizar essa desinfecção. Bom, e a segunda parte, né, da nossa palestra aqui, nós vamos falar um pouco sobre o processo de registro, e eu vou convidar o meu amigo Anderson aqui, o meu colega, né, para dar continuidade nessa apresentação. Boa tarde, pessoal. Obrigado aí pela apresentação do Felipe. Eu sou o Anderson, como o Felipe já mencionou, sou zootecnista. Atualmente estou no cargo de extensionista agropecuário da Emater e estou trabalhando juntamente com ele, com esses processos de registro de queijaria, orientação e assistência técnica voltada para a melhoria do produtor na produção do QMA, que é o Queijo Minas Artesanal, nos moldes de controle sanitário e de qualidade melhor dos seus produtos. A gente que já está no campo, trabalhando com assistência, a gente vê uma resistência muito grande, às vezes até cultural, do produtor assimilar tais informações que a pesquisa, as universidades geram e aplicar no seu dia a dia. O que a gente observa que impulsiona o produtor a colocar em prática as orientações, as recomendações, nada mais é que as realidades modificadas através das melhoras zootécnicas, as melhoras sanitárias, as melhorias sanitárias, voltadas no impacto financeiro que o produto dele vai ganhar, fazendo aquelas novidades que até então eles não faziam. Pois sabemos que o saber cultural de produzir um queijo, muitas das vezes, da região, ela é tradicionalmente muito antiga. O produtor já nasce dentro do curral vendo o avô, o pai, o sobrinho, até mesmo produzindo queijo daqueles moldes que hoje a legislação pontua que pode alterações para melhoria significativa da qualidade daquele material. E a gente tem como premissa básica levar essas informações de modo educativo ao produtor, podendo mostrar a ele que é possível alcançar nichos de mercado melhores, onde vai valorizar os produtos dele, agregar valor, conseguir vendas melhores no seu queijo e atender à segurança alimentar de forma inócua. Uma das formas que a gente prega de profissionalismo do produtor é o marketing. Tudo começa com a apresentação do seu produto. Logicamente, um produto, para ser considerado vistoso, aquilo que vai apetecer o consumidor a comprar seu produto na mão de um supermercado, até mesmo do seu produtor direto, da venda direta, é a forma que esse produto vai estar apresentado, a qualidade dele. Se não vai ter um queijo babando, se não vai estar um queijo com massa mole, se vai ter um queijo com a identidade da fazenda, com rótulos, e isso que é seria a cereja do bolo, a apresentação deste produto. O rótulo, a rotulagem, além de carregar uma embalagem física que protege o produto da inocuidade externa, ela carrega ali a identidade do produtor, o nome, a fazenda, a logomarca de onde veio esse produto e principalmente a rastreabilidade. Nós consumidores queremos saber de onde está vindo o produto que a gente está comendo, consumindo. Pois tem um ditado muito antigo, muito tradicional, que todos conhecem, né? Que peixe morre pela boca. Se a gente não souber as origens daquilo que a gente está comendo, a gente pode estar comendo uma fonte de contaminação que pode nos custar caro. E o rótulo, através da rastreabilidade e a certificação de que o produto foi produzido dentro do seu âmbito de controle sanitário, é uma segurança enorme para nós consumidores e até mesmo uma garantia do produtor se respaldar de qualquer outra acusação que venha incidir sobre o seu produto. Nesse processo de registro, qual é o papel primordial da Emater que foi conferido a gente? O governo do estado permitiu que a gente recebesse as demandas do produtor rural e encaminhasse ele em algumas instâncias que promovem as certificações de produtos de origem animal. No Brasil, elas são divididas em 3 instâncias, pois elas são descentralizadas. Elas têm no âmbito federal, que é o Ministério da Agricultura, no âmbito estadual, o IMA, e os âmbitos municipais, que são as secretarias de agropecuárias, de agricultura, que podem fornecer esse registro. Se o produtor opta para ter um registro no sistema federal, ele consegue vender no Brasil todo e consegue ter a exportação como um mercado que vai se abrir no horizonte para ele. Lembrando que a exigência de fiscalização, a exigência burocrática é um pouco mais crível, é um pouco mais detalhado. Se ele quer que esse produto circule dentro do estado de Minas propriamente dito, então ele vai procurar o IMA através das nossas recomendações e orientações de como ele chegar até lá, os documentos necessários. Se ele quer produzir o seu produto no município e vender só para dentro do município, a Secretaria de Agricultura vai emitir um selo de serviço de inspeção municipal para ele, fazer essa comercialização. Agora, se ele está dentro de um município e quer mandar para um outro município perto de abrangência territorial, hoje é possível através de consórcios intermunicipais de gestão pública. No nosso caso aqui no Alto Paranaíba, a gente tem um consórcio chamado CISPAR, o Consórcio Intermunicipal de Desenvolvimento Sustentável do Alto Paranaíba. O que esse consórcio permite ao produtor no âmbito de comercialização de produtos de origem animal? Ele permite comercializar esse produto hoje produzido em Patos de Minas para regiões ou cidades onde está aderido a esse consórcio de gestão pública. E quais são as cidades hoje que o consórcio atende? O consórcio atende hoje o Alto Paranaíba, que é constituído basicamente de 18 municípios. Se hoje ele produz um QMA em Patos de Minas e que levar para Parapuá, um município vizinho ao nosso, então ele fazendo parte desse consórcio, tendo a queijaria dele registrada pelo consórcio intermunicipal, auditável por veterinários credenciados do consórcio, ele vai conseguir fazer seu produto chegar em Arapuá tranquilamente. Se esse produtor que está registrado essa queijaria pelo consórcio intermunicipal do Alto Paranaíba quiser fazer que esse queijo de Patos de Minas hoje alcance outras unidades da Federação do Brasil, como, por exemplo, São Paulo, Rio de Janeiro, Goiás, Brasília, ele é possível alcançar sim, através de um título de equivalência que o consórcio conseguiu, chamado CISB, o Serviço de Sistema Brasileiro de Inspeção de Produtos de Origem Animal. Esse CISB só não dá direito a ele comercializar fora do país, mas consegue comercializar internamente dentro do país, seguindo os mesmos critérios de auditoria, de monitoramento sanitário. Essas são as vantagens menos burocráticas, mais ágeis, do produtor conseguir fazer seu produto ganhar nichos de mercado que vão valorizar, que vão retribuir todo aquele saber cultural, toda aquela prática particular e peculiar que eles têm. Contamos também hoje com outro tipo de registros, propriamente ditos, que permitem ao produtor alcançar mercados dentro do Brasil, que são os selos, considerados selos de produtos artesanais. Temos o selo Arte e o selo Queijo Artesanal, caracterizado pelo município de origem. Esses selos, eles conseguem dar um charme a mais no rótulo, dar um charme a mais no produto apresentado, por exemplo, numa feira gastronômica. Um produto artesanal que chega numa feira que tem esses selos, ele consegue uma maior atratividade, um olhar diferenciado para aquele produto, ele consegue angariar valor monetário para esse queijo, propriamente dito. E para conseguir esses selos, eles são consequências de registro. O registro é a parte primordial da produção sustentável, de uma produção inócua e de uma produção que vai garantir um retorno melhor econômico. Porque registrado uma queijaria, registrado o seu produto, ele tira o atravessador da jogada. O atravessador, infelizmente, é um mercado informal que valoriza muito mal a peça de queijo hoje do QMA do produtor e acaba colocando no mercado um produto que está passível de haver contaminações, pois não há controle sanitário dos rebanhos. Pois o leite cru, o QMA é basicamente feito com leite cru. Leite cru pode carregar inúmeros outros patógenos, principalmente brucelose e tuberculose. Clostridiose também é um caso muito realístico dos nossos produtos de origem animal. E esses micro-organismos são extremamente nocivos à saúde humana. Se não houver esse controle, se não houver esse registro, infelizmente estaremos consumindo produtos que poderão nos custar caro para a saúde do nosso familiar, até por nossa saúde. Para chegar aos registros, a propriedade, o rebanho, precisa estar certificado como livre de tuberculose e brucelose. Esses exames são feitos por médicos veterinários credenciados no IMA. São realizados exames periódicos no rebanho para atestar a veracidade que o rebanho está livre da ocorrência desses patógenos. Os manipuladores são treinados pela Emater com boas práticas de fabricação, boas práticas agropecuárias. Promovemos cursos de atualizações anuais para esses manipuladores, esses colaboradores, para eles se sentirem importantes do processo. Não apenas uma peça, mas se sentir importante no papel da produção e importante no papel do monitoramento da qualidade sanitária desses produtos. E a importância de ter um produto regularizado. A meu ver, tira o produtor do submundo, da marginalidade. Pois um produtor que chega num comércio local, de uma cidade, e tem sua queijaria, tem seu produto registrado, ele com certeza tem mais dignidade de chegar numa rede de supermercado e oferecer o seu produto. Ele tem mais dignidade de chegar em casa com todo o estoque que ele tirou da queijaria para sair, para comercializar e voltar com ele vazio e com o rendimento esperado para manter sua família no campo e manter sua família mais feliz e até mesmo gerar aquela sucessão familiar que tanta gente busca no campo, a nível de agricultura familiar, que está cada dia mais raro e escasso de acontecer. Diante disso, a gente deixa aqui nosso agradecimento para a vinda dos senhores. Deixamos aqui de prontidão a nossos escritórios regionais e locais para busca de orientações, solicitações, dúvidas, e agradecemos fortemente ao canal do Joel Pinheiro pela oportunidade.